And through here is my room. With my bed and my hammock. And through this door is, of course, my second room. And my little private bathroom. Transportation on the island of Icaparica is particularly difficult. I feel manly. Okay, bonito dia. Hey, the man. Quer dizer qual filme o que está fazendo? Estou esculpindo uma madeira de cedro rosa, a construção de um boneco. Esse boneco vai ser, aliás, uma boneca, vai ser uma feminina, uma garota. Aí, sacana! Aí, yes. Que lindo! Não, sim. Caiu em pé? Sim! Mas falta rodar! Yeah!